Fala galera que se liga no Travinha Esportes, e hoje nós voltamos a falar de rugby e de mais uma equipe aqui do Rio Grande do Sul. Conheça o Brumers Rugby Clube. O Brumers Rugby Clube, que inicialmente se chamava Novo Hamburgo Rugby Clube, foi fundado em 6 de outubro de 2007. Para quem não conhece, Novo Hamburgo é uma cidade da região metropolitana que fica distante a mais ou menos uns 40 quilômetros de Porto Alegre. Apesar de ser originalmente dessa cidade, o Brumers costuma mandar os seus jogos para Ivoti e Dois Irmãos, cidades que ficam próximas a Novo Hamburgo. Falando um pouco da história do clube, as cores preto e azul foram escolhidas de forma aleatória. Foram essas cores e deu pro louco. Em compensação, o nome tem um significado muito legal, uma história muito bacana. Vamos conhecer? Em 1851, na eminência da guerra contra Oribe e Rosas, o Brasil decidiu contratar da Alemanha tropas mercenárias. Na verdade, essa tropa era uma legião composta por cerca de 1.800 homens, através de agentes alemães, na sua maioria veteranos de guerra, vindos da região de Schleswig-Holstein. Eles haviam sido mobilizados para uma guerra contra a Dinamarca. Ah, meu amigo, para poder pronunciar esse negócio, eu escrevi dessa seguinte forma, ó. Schleswig-Holstein. Tá entendendo? Schleswig-Holstein. Só assim para poder falar esse nome, meu Deus do céu! Bom, essa tropa, formada até mesmo por pessoas muito cultas e que tinha um dialeto próprio para eles se comunicarem e ninguém saber o que eles estavam falando, foram chamadas de Brumer. E aí que veio a inspiração para o nome Brumers Rugby Club. Agora vamos falar da equipe. No campo, o Brumers fez a sua estreia em 2008 no terceiro campeonato gaúcho de Rugby Sevens. 2 anos mais tarde, em 2010, o time participou do Campeonato Gaúcho de Rugby 15, formando assim com as demais equipes a primeira divisão da competição, onde atua até hoje. Mas os melhores resultados com relação a títulos não vieram da categoria adulta, não. Vieram da base. Com o objetivo principal de desenvolver o rugby entre a garotada, o Brumers tem equipes masculinas nas categorias até 16 e 19 anos. Inclusive, a da categoria até 19 anos possui 2 títulos estaduais. E esse foco em querer desenvolver o rugby na base é tão grande que em 2012 o clube desenvolveu um projeto piloto para levar o rugby até as escolas de Novo Hamburgo através da modalidade tag rugby. E esse projeto deu tão certo que desde então o rugby passou a fazer parte dos jogos escolares do município. E a coisa não para por aí. Jogadores da seleção brasileira como Jardel Vettorato e William Kripa saíram do Brumers. E para encerrar, o grito de guerra da equipe inspirado no hino rio-grandense. Conhecer e quem sabe até mesmo fazer parte da equipe? Então procure o Brumers Rugby Clube pelas redes sociais. E aí, curtiu o vídeo? Então tu já sabe, né? Te inscreve aqui no nosso canal, deixa o seu like e também deixa o seu comentário dizendo o que achou do vídeo. Não se esqueça de compartilhar esse vídeo aqui também com os seus amigos. Acompanhe o site Travinha Esportes pelas nossas redes sociais e também acesse o nosso site. E meu amigo, você tem uma equipe, um projeto social, enfim, um esporte curioso na sua cidade e quer que ele apareça aqui no Travinha Esportes? Então mande um e-mail para contato@travinha.com.br que lá a gente passa as instruções para você de como participar, tá legal? Até a próxima!